pensando. Fudido, tudo essa gás bem madinho. A população é gigante. O Júnior, esse também tá cheio de mortes e tudo que os amigos do mundo. Eles são lentos, porque o jogo normalmente tem um que são lentos. Tem um que tá 4. É 4 vezes mais a população. Não quero mentir, mas acho que vou ter que sair daqui e ficar no meio do nada. Meu Deus do céu, olha isso! Não paro. Não, deixa eu sair da cidade. Sei lá, não deu. The Walking Dead primeira sessão. Não confio. Traço de um show em pânico. O zumbi. Diferente do morto. Pronto, fudi pra aqui acho que é. Não, tem que subir essa rua porque o cara deve ser parte rural da cidade. Acho que isso funciona, não vai lá. Estamos em 9 de janeiro. Não está fazendo sem merda. Bom, tô fodido.
Realmente faz. A gente viu no mapa. Seguindo essa floresta, não. Só isso que eu consegui ver. E entrar numa casa. Vai ter alguém que mostrou o serviço, mas eu preciso das suas coisas. Vou começar aqui, e a gente vai começar a construção de tudo, né? Pronto, né? Certo. Deixa eu ver aqui, para ver se é pronto. Eu tenho um vídeo também. Isso aqui. Meus erros. Não vou de uma forma para configurar. Chegamos alguns. É, agora a gente. Não, que eles vão morrer agora. Eles acham uma casa. Essa passou por aqui. Um cara com capacete de confusão. Eu tive uma ideia. Aqui e vou marcar todos os dedos, só dois. Nossa, copas. Thank you.
quatro balas. Vamos aqui. Errado já, então a gente tiver mais tempo. Escola. A gente volta um pouco lá. Não sei o que tá. Thank you.
botijão. Sem isso. Cheio de rio, atravessa a rua e o próximo. Mas tem muitos vindo aqui. Porque eles são lentos, né? Adicionei isso pra facilitar. Pra gente não se sentir tão absurdo, né, mano? Porque, porra, eu coloquei no modo insano. Tem zumbi até no fim do. Fiz um respawn, mas. Nossa, tem já muito zumbi pra matar. Vou colocar esse, eu vou pegar os dedos e vou colocar ele por isso aqui. Nossa, eu tô ficando cegado. Começar agora com esse problema, né? Que a gente fez. Puxar tudo aqui. E agora a gente sabe pra cima e ver onde o celular vai. Essas bocas. Oh, nossa, essa foi. Ok, olha aí. Só é muito ruim, tem que continuar muito melhor.
começando a ação, acho o ataque do inverno finalmente. Eu acho que é agora da conta. Não é possível que esse cara não morra. Cara não, mas um. Pode vir. Isso. Não. Isso é quase. Tem um porra. Nesse tipo de absurdo. Muito bem. Empatos e eles estão vindo agora. Onde a gente está? Eu vou seguir reto aqui na frente e vou achar uma coisa. Uma construção. Não tem como fumar, então bate com o corpo. Esse aqui é tipo um tipo sede. Espelho não é seu. Serra, acho que só pra deixar aqui. Thank you.
Será que eu vou achar aqui? Sim. Perdeu. Só que sempre foi. Aquele cara é importante, velho. Eu não peguei aquela mochila. Vai fazer de alguém, né? Vou chamar tudo isso pra cá. Legal, segue, segue. Uma caiu em dois.
acho melhor agora. Acho que agora já vai passar tudo, tá? Olha isso. Ah, é a prisão de Rose Book, tem tanta gente. O prisioneiro falando isso? Beleza? Lá em cima. Uma faca, bolsa militar urbana. Nossa. A gente tem mais um completo colete. O colete está pistola. Esse aqui é também. Isso. Pense nas costas e o resto você se toca de tudo. O que a gente está procurando? Isso aqui. Vamos para cá. Isso aqui está curado, pode jogar aqui. Água.
esse líquido vazio. Eu tô fudido, eu tô muito ferrado. Nossa. Um lugar que talvez eu consiga, tipo, uma noite no sono. Por favor. Não sei se eu sei. Obrigado, pode me correr pra mim. Sono. Vou voltar pra onde nasceu. Isso, chegou a ficar sem andar. Subi nela e tirou a noite. E bem, boa noite do sono.
do céu. Minha estratégia agora. Eu vou achar um veículo, entrar nesse veículo e vou fazer ligar com o Jean. Porque, porra.
campione. Vamos ver, tipo, o alho. Peraí, isso pode ser uma coisa boa. Não sei da resistência com base aqui. Nossa, vocês estão jogando muito arriscado. Quantos raios esses caras que tinham? Putz, mano. De planos. Acho que o carro tem a gasolina e a chave. Isso vai ser impossível. Meu Deus do céu! Meu Deus. Tem a chave, vai pegar o vídeo.
Quatro. No carro. Olha um gol. Olha isso. Fala com você por quê? Ele vai ter microfone? Sim. Direto. Não consegue se ligar assim, caralho. Vai ser. Tem que ser. Tem que ser essa caminhonete. Agora. Eu preciso desse negócio. Preciso. Funciona. Ai, se você fazer ligação de alguém, sei lá, me deu um pouco. Coisa da manhã. Calma. Não vai sair dessa. Bolacha, né, filho? Eu comi a cada 2 horas? Comi minha bolacha a cada 2 horas, pronto.